O Centro de Educação Infantil já recebe as obras de ampliação, que deverá aumentar o espaço para os alunos e servir de referência no município. Vai passar por toda uma reestruturação, começando com o aumento da cozinha, né, que ela vai, como ela aumentou a creche e a cozinha tinha sido reformada, mas não tinha sido aumentada, nós passamos de 170 crianças para 250 e a cozinha tinha ficado do mesmo tamanho. Então, nós teremos um depósito, que a unidade não tinha um depósito para guardar os trabalhos das crianças e também o material usado. Nós teremos uma sala para o trabalho de atividade dos professores, teremos uma área coberta, né, protegida com quase 150 metros quadrados, onde as crianças poderão fazer as suas atividades físicas e também as atividades desenvolvidas na unidade. E teremos mais sala de reforço, sala de teatro, de leitura, né? E junto vamos estar no próprio espaço onde teremos a creche, nós teremos a inclusão digital do município e a biblioteca do município. A Escola da Caçamba inaugura oficialmente no dia 10 de abril, mas já está em funcionamento. A unidade começou dia 18, já tem lá em torno de 100 alunos, né, cento e poucos alunos trabalhando. Nós estamos ainda, as empresas que venceram a licitação do mobiliário estão entregando aos poucos, mas eu acho que essa semana chegou já os ventiladores, alguns armários, os computadores. A gente está finalizando a entrega. A Praia da Meta também irá receber outra escola. Uma outra escola igual à da Praia da Caçamba, que vai ser construída, já está sendo construída na Praia da Meta, né? Já está na parte de fundação, sapatas, e agora a empresa está aterrando e em breve começar a erguer as paredes. Então, para final do ano ela está concluída. A partir de fevereiro do ano de 2016, ela deve entrar em atividade. E a ampliação da unidade de saúde central aguarda apenas o início das obras, pois na última semana foi concluído o processo licitatório. Vamos construir um auditório anexo à unidade central Paulo Lupin. Esse auditório vai servir para todo o trabalho do tabagismo, né, dos grupos de tabagismo, dos hipertensos e diabéticos, das gestantes, dos grupos da vigilância, né, epidemiológica. Então, todo o trabalho de prevenção, de conscientização, o município passará a ter um auditório, né, anexo à secretaria para que possa ser desenvolvido esse trabalho.